novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje continuamos com Marilo Martinelli <laughs> e vamos conversar sobre os Reis Magos. Nós aqui no Brasil comemoramos muito pouco esta data e é uma data riquíssima. Nós vemos que outros povos realmente cultuam, comemoram. E nós gostaríamos de presentear os nossos ouvintes com alguma coisa sobre os Reis Magos, Marilu. O que faziam os Magos da Antiguidade? Os Magos da Antiguidade eram chamados Magos porque eram aqueles seres que dominavam as ciências materiais e as ciências espirituais. Entre eles existiam grandes matemáticos, grandes astrônomos, grandes astrólogos. E eram seres que investiam na mediunidade e na espiritualidade como fonte de inspiração para revolucionar e direcionar o conhecimento humano na direção da sabedoria. Por isso, magos, né? Por isso, mago. É. Aquele que conhece as leis naturais, mas dialoga com as leis supranaturais. Os magos que chegaram até Jesus após o seu nascimento existiram mesmo ou representam um mito? Eles eram mesmo reis? Olha, sempre se colocou que era uma lenda. Porém arqueólogos, recentemente, encontraram indícios de que, realmente, eles existiram. Um desses indícios, foram até examinados o crânio, o tamanho dos ossos, reconstituição de como teria sido o rosto de muitos de, dos três reis. Por quê? Porque existe, em, em Turim, uma, uh, uns despojos de que teria sido de um deles, não se saberia de qual. Então essa busca ainda permanece. Okay. Então a gente não pode dizer exatamente ainda se é ou não. Não, né? Vamos dizer assim, com referendo científico. Com provas, talvez. Com, é, com provas assim cabais, não. Agora, na verdade, os três reis magos que recebem, de quem? De quem era a, a mensagem? Não é? E qual de eram os seus nomes? Pois é. Não, é Melchior, Belchior e Gaspar. E Baltazar. E Balta... Melchior, Baltasar e Gaspar. Gaspar, desculpe. Eles vinham de onde? De onde? Como... Né? De <laughs> Baltasar vinha da Etiópia. De onde vinha uh, Melchior? Belchior, né? De onde ele vinha? Pois é. Da Pérsia. Olha, olha só. De Não outro é? lado do mundo. Lá. Do outro lado do mundo. E Gaspar da Índia. Eles sequer se conheciam. Reza a lenda. É. A lenda diz que eles, se, eles foram guiados, mas não se conheciam. Pois é, mas veja que na verdade o que é, simboliza isso? Os persas são arianos. Gaspar vem da África. Fica moreno, ele era... ele era negro. Negro. Ele era negro. Veja oh, oh, bem. A mensagem era. Toda concentrizada, toda de vários povos. Exatamente. E da Índia era o que a memória, o país mais fiel às antigas escrituras de sua cultura. A gente pode dizer, como dizem alguns grandes historiadores e teólogos de que a Índia é o grande depositário do ensinamento comum. Ela foi fiel. E curioso da África, por exemplo, hoje que se estuda também. O começo da civilização. Então, as mensagens realmente foram se reunindo para é. chegar à verdade com Jesus. Existem muitas versões dessa não é? lenda, entre aspas, que cada vez mais parece que realmente aconteceu. Né? É o fato de que eles estavam em lugares diferentes, Diferente. não se conheciam e receberam a mesma não mensagem. É, Alguns dizem que eles teriam recebido essa mensagem de seres extraterrestres. Outros que a estrela, Outros, o astro, é, a estrela o cometa. não fala, não é? é. Na verdade, nós Cada temos. Uma interpretação. É, e que a estrela a guia, chamada Estrela a Guia, teria sido uma nave espacial que teria guiado a todos eles até onde estava o menino, enfim, são diversas versões dessa lenda entre aspas que parece que os reis existiam, existiam. mesmo. Agora só Mateus relata esse evento, não Marilu? Pois no é. Evangelho. Porque mais Mateus de todos os evangelistas é aquele que procura trazer mais para o judaísmo. Ao advento do Cristo Jesus. Que na verdade o Cristo vem de Cristos, o ungido, que foi assim, que São Paulo denominou Jesus. Ele, Jesus só é Jesus, o Cristo, por causa de Paulo. Né? Então, na verdade, quando você percebe, né? Que essa, que essa luz essa mensagem revolucionária ela teria que vir e nada impediria né? você começa a na verdade essa per... o, o essa sua segunda pergunta eu me é sobre me perdi. Mateus sobre Mateus que ele quer... é exatamente único que ela se teria várias sim mas Mateus é o que fez aproximasse mais da ideia do, ah, judaísmo. do judaísmo. Ele procura é fazer o, o Cristo ser o Messias de qualquer jeito. Ele que diz que o Cristo é o Messias é, vinha no, no burro, entrava no dia é, de é, Ramos de Jejolá, é, mas, Jerusalém ali. Ele procura é trazer para o judeu a aceitação de Jesus é. como o Messias. Agora. Então, como o ser. Messias é o anunciado é. essa lenda entre aspas eu digo entre aspas porque a gente não sabe não tem provas ainda de que... né se aconteceu realmente é, é muito coerente com o que os judeus esperavam os judeus esperavam o messias o salvador só que o messias que o judeu esperava era um messias que vinha com a espada na mão ele vinha para libertá-los do jugo romano. E o Messias, que Paulo anunciou como Crestus, o ungido, e Cristo, aquele que veio para trazer a vivência da mensagem, a revolução pela conscientização, veio trazer não a arma de. de uma espada. Embora ele tenha dito, eu trago a paz. Eu não trago a paz. Eu trago a é espada. espada. Ele diz como um simbolismo, não é? Eu trago a simbolismo. revolução é, interna. Na ideia. Eu não trago conformismo. Claro. Não é? Mas ele traz, a, como eu disse, a grande revolução que era a revolução da tomada a, de consciência. O significado né? dele se apresentarem a Jesus porque o procuraram tanto. Vindo de tanto lado, qual é o significado da mensagem dos reis magos? Era a unidade em torno desse ser, que tra traria uma mensagem universal. Na verdade, veja, os apóstolos foram pro, pelo mundo após a morte dele, levando a mensagem, a boa nova, não é? Por quê? Por quê? Porque eles sabiam que ali não era um privilégio, uma prerrogativa do povo judeu. Que a vinda daquele ser, daquele Messias, iria mudar a história do mundo. E mudou. Sem dúvida. Não é como eu disse num programa anterior, não nos esqueçamos Jesus derrubou o maior império do mundo, que foi o Império Romano. Porque foi a partir da morte dele que o Império Romano começou a cair. Você pensa que isso é pouca coisa? E, e é a tal história. Ele, e por isso é que ele fala que trouxe a espada, porque ele sabia com quem estava enfrentando. Se né? não, não, ele não. Quando ele diz... eu não trago a paz, eu trago a espada. Ele diz: eu trago a transformação. É a revolução interna, interna, não o conformismo. Não. Aí em seguida ele diz: ai de ti, Jerusalém. É lógico. Mateus... Nunca terás paz, ou seja, não terás paz enquanto não aceitares essa transformação. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltemos... Com Marilu Martinelli. Mateus relata que entrando na casa viram o um menino com Maria. Significa que o nascimento no estábulo é um mito? Dizem que sim, outros dizem que não. Nena, o cristianismo é uma religião calcada na historicidade. Existem as religiões do livro, como é o caso do cristianismo, do judaísmo e do islam. Existem as religiões que buscam a experiência. Como é o caso do budismo, do hinduísmo, existem as religiões que têm a historicidade como seu tranco, o seu tronco, de sustentação, o seu pilar. E o cristianismo é um desse. É todo baseado na história dele, de Jesus. Mas a gente não conhece se essa não. história é verdadeira ou não. É houve tanto enxerto, não? Entendeu? Que a planta modificou até o tom dos seus frutos e de suas flores. Entendeu? Eu acredito que o que torna Jesus, ou seja, Yashua, Ben e Jesus filho de José, né? ou ele Messia, Mexicha, como dizem os, os judeus, aquele que traz uh, o Evangelho a Messian, ele faz o, o coletivo messianismo, ele propõe isso, né? A conscientização, esse, se você baseia-se na historicidade, você pode gerar dúvidas, polêmicas intelectuais, que a gente vê pelos diferentes eh, livros e teologias em torno dele. Eu acho que o que ele tem como mensagem é tão poderoso, que em vez de ficar discutindo se aconteceu ou não aconteceu. Foi ou não foi assim? Você deve se perguntar. A mensagem dele encontra eco no seu coração? O seu espírito registra isso como verdade? Você acredita que, seguindo os ensinamentos dele, você será um ser humano melhor? O mundo seria melhor? Aí você não precisa ficar prisioneiro da dúvida. É bem verdade que a razão e a fé, elas podem coexistir, não é uma coexistência muito pacífica, não. É sempre tumultuada, mas não é impossível de acontecer. Né? Então o que, é que acontece? Você tem numa revelação, como é o caso de Jesus, de Buda, de Krishna, de Moisés e outros seres iluminados, a revelação a gente não compreende. O espírito registra, o intelecto não é capaz. E aí você cria as teologias para que você... de filosofias para tentar explicá-las. Então, na, na verdade, as filosofias, a história e as teologias são para acalmar a razão e o intelecto e dar a elas algumas. Meias explicações para satisfazê-las e aquietá-las. Porque, na verdade, a verdade transcendental é uma vivência. É, sem dúvida. Os magos levaram os presentes, ouro, incenso e a mirra. Já que Jesus viria pregar a humildade e o desapego às coisas materiais, o que representavam esses presentes? Ouro, por exemplo? Incenso? O ouro como o brilho do espírito, o ouro como a essência da luz, porque eu não sei se você sabe e os nossos amigos, não era à toa que Faraó usava tanto ouro, que os Incas usavam, os Astecas, é porque o ouro é o metal cujos íons eles vibram exatamente na mesma velocidade da luz do sol por isso ele sempre foi um símbolo da luz da refração da luz então o ouro sempre simbolizou esse diálogo luminoso com a verdade o incenso o louvor e a mirra a prosperidade o fato de terem sido Intuídos ou avisados, por revelação a localizarem a Jesus e depois não retornarem a Herodes, indica que eles eram mesmo médiuns, porque parece que não retornaram. Então, fizeram sua tarefa a mensagem que lhe foi dita, né? Sim, para eles Herodes não tinha a menor importância. Não. Eles não. eram reis, ah. mas e não concordavam Outra com não concordavam com, com Herodes é. eles eram reis que foram homenagear um outro rei um rei que dava sentido isso aqui é bonito né a vida um rei que trazia como o trono a verdade então na verdade se eles existiram ou não Nena se eles são lenda ou historicamente comprovado a possibilidade deles é, terem existido, sem dúvida, como magos, eles eram seres que eram dotados de sensitividade. Você não está vendo que era impossível que eles não fossem? É. Eles podem ter sido intuídos, eles podem ter tido contato com algum espírito, algum ser. Não sei, Mesmo porque... mas que eles eram homens de sensibilidade muito elevada e dotados de mediunidade. Qual é o um ser humano que não é? E se repercutia em todos os lugares que Jesus viria ao mundo. Essa mensagem foi ouvida. o Messias viria. Diria. Ele não tinha nome, o Messias, não. Não tinha. Então, mas é, é natural que eles tivessem recebido onde pois estavam. Pois é, mas né? eles não eram judeus. Não, é. Isso era um... que é inquietante. Mas eles seguiam aquela dita estrela ou hoje se fala em ufologia pois que é. era coisa, por quê? Então... porque os quadros de anunciação de Maria, por exemplo, você vê ali a estrela depois da manjedoura você vê a estrela. Hum. Que Algum... estrela era essa que seguia? não sei? Então a, a igreja mostrou em todos os seus rituais aquela estrela. A igreja a... não, os não. artistas. É, os artistas. Agora mesmo, os, os quadros que ela põe, ela não rejeita. Mas como que ela podia rejeitar agora, aqueles mestres? Agora, tinha... pois é, não rejeitaram. Você vê, os próprios pintores, os artistas claro. e tudo, eles também sentiram que havia alguma coisa. Algum mistério. Algum mistério que hoje ainda não se pode dizer o quem foi e o porquê até hoje não até hoje não mas não pode ficar esquecido né Marilu mas aí é que eu digo não fica esquecido se as pessoas não se apegarem à, à, à historicidade foi verdade ou não foi aquilo foi uma nave espacial aquilo é um simbolismo é. é o que é aquilo não Apegue-se ao que você sente no seu coração em relação à mensagem dele. Isso é o que importa. É, isso daí é muito mais difícil. É, mas pra, ou você, ser humano, mas né? ou você acredita nele ou não. Se você acredita nele ou acredita em Buda ou acredita em Maomé ou acredita em Jeová, ou acredita no que seja a sua crença, você tem que viver aquilo que você acredita. Agora, no caso do cristianismo e no caso do cristianismo é, que quer a vivência de Jesus, o Cristo, então a historicidade é interessante. Mas o que é fundamental? O que quer dizer fundamental? É o fundamento, é o alicerce. Por exemplo, é fundamental eu ter dinheiro para comprar uma casa ou alugar, para ter comida, para estudar, para viver. A minha materialidade. Mas a finalidade. Mas essencial é o amor. Por quê? Porque o que é essência é aquilo que é. É aquilo. Que me define, que mostra quem realmente eu sou, é de onde eu provenho. Então, eu posso achar lindo toda a historicidade de Jesus ou de um outro avatar qualquer, mas no caso nós estamos falando dele. Eu acho linda a história, as diferentes versões, mas o que me interessa é a essência do que ele disse e como que isso repercute dentro de mim. Porque se eu aceito como essencial a mensagem dele, eu aceito que eu sou tão divina quanto ele. Então, o papel dos Reis Magos dentro do cristianismo é exatamente isso que talvez a gente tenha que sentir. A mensagem que eles nos trouxeram claro, não pode ser é esquecidos, né, claro. Marilu? Claro, porque esse simbolismo é. tenha acontecido ou não, a gente não sabe. É, não sabe, não está provando. Mas, né? mas que, vamos imaginar aí que seja realmente uma fábula? Quem a engendrou quis dizer alguma coisa? Tem dentro tem uma essência. Claro. Desta. Personagens, principalmente nestes presentes, todos, o acompanhamento vindo de tanto lado, como dizer, os povos têm que se unir a uma só verdade. Exatamente. Veja, aquele povo não sabia da América Latina, é. não sabia da América do Norte, é. e dificuldades em relação à China eles tinham. Então eles colocaram três representantes do mundo que eles conheciam. Não é bonito, Marilene? É lindo. Nos Eu acho lindo. É, é essa lenda divulgada, é, mostrada às crianças. Isso. É bonito porque é uma confraternização de povos, de mensagens. Isso. Não é? E o povo aqui? É, é cultua o Papai Noel tudo os Porque, mais, os mais... Porque, na verdade, o Papai Noel nem foi criado não. por nada. O Papai é. Noel foi criado por um publicitário amando da Coca-Cola. Você sabia? Não, é? é, não sabia. É, não. o Papai Noel <laughs> foi criado para vender a Coca-Cola. Ele não acho... é um símbolo de Natal. É, o brasileiro, realmente, quando a gente vê na televisão na divulgação, na comunicação outros povos cultuarem os reis magos. É bonito que se completem as festas Sem de natal os, com espanhóis, eles. os espanhóis? Os espanhóis, os Santos as Reis crianças, são tudo. muito mais louvados do que o dia 24. Claro. Até porque não, se, não sabe. se sabe exatamente se o Cristo nasceu 24. no dia 24. Então nós estamos convidando a todos que realmente não se esqueçam dos nossos Reis Magos, Isso, não é, Marilu? Os Santos Reis no Nordeste brasileiro, eles ainda são muito louvados, viu, Nena? É, não? Também no sul de Minas. Ai, que bom. É. Bom. O nordestino canta: "Hoje é dia dos Santos Reis". É o nordestino, entendeu? Assim. É, e batem é. na porta pedindo é. Para comungar junto. É, é verdade. É muito bonito ainda. Porque... Vida, ainda né? a vida está chegando ao fim. Ah, que, que pena, pena né, Maria? Ainda tem tanto mais aqui. Tem muita coisa, mas nós teremos outras histórias e outros estudos para falar este ano que principia, não é, Maria? Nem fale. E que a mensagem do Cristo Jesus seja vivenciada. Apenas no Natal, numa não. mesa é. onde a família se reúne, ou entre pessoas que não têm condição de ter uma mesa farta e vão procurar em abrigos um lugar quente, uma sopa para dar conchego ao estômago. Que não seja apenas. material, né? Material, não é? Que as famílias não tenham vergonha do sagrado, que reverencie. O Cristo Jesus nesse Natal e todos os dias da Isso vida é mesmo. e faça da sua mesa de Natal o Presépio. É. O Presépio onde, junto com todos os símbolos, os reis magos, os animais, Maria, José, os anjos, todos reconheçam que a essência divina brilha na escuridão. E essa essência divina representa para nós cristãos, Ele, vivo sempre em nossos corações. Até a próxima semana, se Deus quiser, com vida além da vida.